e através da linguagem dar nome ao que sente através de um processo contínuo, duradouro, prolongado, doloroso, sistemático e que precisa precisa da participação consciente, efetiva, engajada do sujeito. Mas a se não é tão simples assim. Mesmo que o sujeito esteja implicado, queira refazer esse caminho, esteja disposto a acessar a sua dor, a acessar esses dramas profundos, nós temos a presença de resistências, que são os nós, as pedras de tropeço. É o momento em que a voz embarga, é o momento em que a gente encontra aquelas. Lembranças encobridores, encobridoras, que às vezes o paciente diz: não, tem algumas lembranças do período da minha infância, dos 10 aos 14 anos, que vem uma tela em branco, que eu não lembro de nada, nada aconteceu. Na verdade, as reminiscências são tão dolorosas a ponto do sujeito fazer com que haja um mecanismo inconsciente que as deixe ainda no esquecimento. Chegará um momento que ele irá, através da terapia, infiltrar-se nessas resistências e acessar isso de algum modo para trazer isso à tona para conseguir falar. Mas para isso será no seu tempo. E aí, o manejo na análise, o manejo do terapeuta, é de justamente esperar esse tempo para que essas lembranças venham no tempo. E na medida das possibilidades do paciente para que essa associação se dê e se produza muito aos poucos, até chegar no ponto culminante da AB reação.